Como é que estão indo as coisas na estação meteorológica, filho? Há muito trabalho e muita responsabilidade. Mas sabe, parte do crescimento é aprender a ser uma pessoa responsável. Sem dúvida. O trabalho pode ser grande ou pequeno. É bom você saber que você é o tipo de pessoa em que se pode confiar para fazer o trabalho. É isso mesmo, Tila. Ser responsável significa que você pode cuidar de você mesmo. E isso é um grande passo para se tornar um grande vencedor.